Sejam bem-vindos ao canal. O assunto de hoje é sobre: Relembrando no túnel do tempo. Filmes que fizeram sucesso e marcaram gerações. Os Aventureiros do Fogo. Os Aventureiros do Fogo é um filme de ação dirigido por J. Lee Thompson e lançado em 1986, estrelando o renomado ator Chuck Norris no papel principal. O filme oferece uma mistura emocionante de aventura, ação e elementos sobrenaturais, proporcionando uma experiência cinematográfica repleta de adrenalina. A trama gira em torno de Max Dunigan, interpretado por Chunk Norris, e Leo Porter, interpretado por Louis Gossett Jr., dois aventureiros intrépidos que se encontram em uma missão perigosa em busca de uma lendária joia maia chamada Óleo do Jaguar. A joia é conhecida por possuir poderes místicos capazes de conceder imenso poder a quem a possuir. A jornada de Max e Leo os leva a uma perigosa expedição na América Central, onde enfrentam diversos obstáculos, incluindo selvas traiçoeiras, armadilhas mortais e confrontos com inimigos implacáveis. Ao longo do caminho, eles se deparam com a misteriosa Rainha Lara, interpretada por Sonny Landon, uma líder tribal que possui conhecimentos sobre a localização do óleo do Jaguar. Enquanto Max e Léo enfrentam desafios físicos e enfrentam perigos iminentes, também se veem envolvidos em uma batalha entre forças do bem e do mal, já que há outros interessados na poderosa joia maia. A lenda em torno do óleo do jaguaro revela-se mais complexa e perigosa do que jamais imaginaram, e a dupla de aventureiros deve utilizar toda a sua coragem e habilidade para superar as adversidades e alcançar seu objetivo. Os Aventureiros do Fogo é uma emocionante jornada repleta de cenas de ação espetaculares, coreografias de luta habilmente executadas e momentos de suspense e tensão. Chunk Norris brilha no papel de Max do exibindo sua habilidade em artes marciais e sua presença carismática na tela. A química entre Norris e Gossett Jr. adiciona profundidade aos personagens e torna a jornada ainda mais envolvente para o público. Com sua atmosfera de aventura exótica e ritmo acelerado, o filme cativa os espectadores desde o início até o emocionante clímax, onde todas as peças do quebra-cabeça se encaixam em uma conclusão emocionante e satisfatória. Os Aventureiros do Fogo é uma obra-prima do cinema de ação dos anos 80 e continua a ser apreciado por fãs do gênero em todo o mundo. Espero que tenham gostado deste grande filme do ator Chunk Norris nos anos 80. Comentem, dê likes e se inscrevam no canal.